Se você estiver na mata à noite e ouvir um grito agudo e arrepiante, corra imediatamente. Estávamos ao redor de uma fogueira ouvindo histórias como o costume de antigamente, e meu avô nos contou. Eu estava em um lugar distante de casa e já era tarde da noite, disse ele. Era lua nova e a noite era escura. Cheguei em frente a um sapequeiro cheio de tocos e varas. Ouvi um grito esquisito como de uma pessoa rouca vindo do sapequeiro. Imaginei que pudesse ser alguém perdido e gritei também. Fiquei uns 2 minutos parado. De repente ouvi novamente o grito arrepiante e agudo como grunhidos de porcos bem próximo a mim. Logo desconfiei que não poderia ser uma pessoa, porque ninguém andaria tão rápido dentro de um sapequeiro cheio de varas secas, e o som era muito alto para um ser humano. Me arrepiei dos pés à cabeça e meu coração pulou desgovernado, quase saindo pela boca. Apressei os passos, mas como eu era teimoso, gritei novamente. E dessa vez o bicho gritou tão próximo que senti um bafo quente atrás de minhas orelhas. Aí não tive dúvida que era o gritador. Minha vontade era de voar, mas como não tinha asas, meti o pé na carreira, não sei como, pois nem minhas pernas eu sentia. Se o gritador existe eu não sei, mas há mistérios no mato que nunca saberemos.